Sente o som de quem deu os primeiros passos do ritmo que arrasta multidões. Em 48 anos de carreira, ele misturou pop com reggae, toques caribenhos, ijexá, frevo e samba. Da corda da guitarra do precursor do axé, sente a energia que a música traz, saudando a Bahia e os orixás. Eu quero amor, quero amor, axé babá, quero amar, quero amar, já eu quero amor, quero amor, axé babá, quero amar, quero amar. Você só me beija quando eu te beijar, ia ia, ia ia. Você só me olha quando eu te olhar, ia ia, ia ia. Você só me canta quando eu te cantar, ia ia, ia ia. Você só vem pra cama quando eu me deitar. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Ajaio, ajaio, oh, axé babá, axé babá. Ajaio, ajaio, oh, axé babá, axé babá. Quero amor, quero amor, axé babá, quero amar, quero amar, já eu quero amor, quero amor, axé babá, quero amar, quero amar. Você só me fala quando eu te falar, ia ia, ia ia. Você só me beija quando eu te beijar, ia ia, ia ia. Você só me canta quando eu te cantar, ia ia, ia ia. Você só vem pra cama quando eu me deitar. O seu ti ti ti. Vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Você só me beija quando eu te beijar, ia ia. Você só me olha quando eu te olhar, ia ia, ia ia. Você só me abraça quando eu te abraçar, ia ia, ia ia. Você só vem pra cama quando eu me deitar. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Do seu ti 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 ti, vou me debochar por aí. Maravilha. O ensaio é de Luiz Caldas, mas eu tive a ousadia de invadir esse ensaio, porque hoje o set list é meu. Preparei um set list aqui de tão ousada. Eu ensaiei um agogô, né, diante do precursor da Axé Music e também de um multi-instrumentista. Espero não ter feito feio, né? Seja bem-vindo. Eu quero você como percussionista. Vou ensaiar mais um pouquinho para participar junto da galera. Porque eu quero falar um pouquinho do Luiz Caldas, né, dos ensaios de vocês. Quase 50 anos de carreira, né? É isso aí, são 48 anos já de música mesmo, né? Com 7 anos eu comecei cantando em bailes, né, que resultou na invenção da Axé Music, né? Porque a necessidade que eu tinha de tocar todos os estilos que eu já tocava no baile, e quando eu cheguei no trio, o trio só tocava frevo. Então, com essa coisa de querer, ao invés de pular, dançar, é que rolou tudo certo. São 48 anos já de alegria. E essa música que marcou carreira, na visão do Luiz Caldas hoje, depois de 48 anos de carreira? Com certeza, a canção que eu vou tocar, ela é emblemática pelo fato de ter tido uma grande força da teledramaturgia, vamos dizer assim, do Brasil, né, da Rede Globo,
Foi uma novela maravilhosa com um tema de Jorge Amado que deu tudo certo, foi Tieta. E eu quero começar a sentir esse som, então. Então vamos nessa, sente o som. Vamos lá? Meu amor, vem com calor, no meu corpo se enrosca. Vem minha flor, vem sem pudor, em seus braços me mata. Vem meu amor, vem com calor, no meu corpo se enrosca. Vem minha flor, vem sem pudor, em seus braços me mata. Dieta não foi feita da costela de Adão, é mulher diabo, a própria tentação. Dieta é a serpente que encantava o paraíso, ela veio ao mundo pra pirar nosso juízo. Tieta, Tieta, pelos olhos de Tieta me deixei guiar. Tieta, Tieta, do ventre de Tieta encontrei o meu lugar. Tieta, Tieta, dos seios de Tieta construí meu ninho. Na boca de Tieta morri como um passarinho. Vem meu amor, vem com calor, no meu corpo se enrosca. Vem minha flor, vem sem pudor, em seus braços me mata. Vem meu amor, vem com calor, no meu corpo se enrosca. Vem minha flor, vem sem pudor, em seus braços me mata. Tieta do Agreste, lua cheia de tesão, é lua, estrela, nuvem carregada de paixão. Tieta é povoado, queimando coração, seu amor mata a gente mais que o sol do meu sertão. Vem meu amor, vem com calor, no meu corpo se enrosca. Vem minha flor, vem sem pudor, em seus braços me mata. Tieta do Agreste, lua cheia de tesão, é lua, estrela, nuvem carregada de paixão. Tieta é boa, vem queimando o coração, seu amor mata a gente mais que o sol do meu sertão. Mudou do Luiz de lá pra cá, né? O Luiz que se apresentava descalço, com um brinco de pena. Hoje o Luiz, numa pegada meio roqueira, né? Até com esmalte vermelho, laranja, né? Eu diria. Uhum. O que mudou além disso, do estilo do Luiz? Ah, muita coisa mudou, muita coisa mesmo. A vida leva a gente sempre pra frente, eu penso assim, entendeu? E muitas vezes a gente sofre muito tentando reeditar momentos que passaram, que foram felizes, coisa e tal, não sabendo que pra frente a gente pode fazer muito mais coisas, né? Que vai te deixar bem. E eu escolhi isso para mim, a minha forma de compor. Por exemplo, as canções, durante esses 40 e poucos anos de música, principalmente as que eu compus de Axé Music, que as pessoas cantam e dançam até hoje. E quando as fiz, não havia nenhuma interferência, vamos dizer, da minha cabeça, dizer, vou fazer isso porque o povo vai gostar. Era um outro relacionamento, vamos dizer assim, entre o artista e o povo. E deu tudo certo. Então, eu estou feliz e estou fazendo isso com minha música, entendeu? Deixando ela nascer sem interferência. Você falou do relacionamento do artista com o povo. Como é que é o relacionamento do artista, do Luiz Caldas, com os músicos? Sei que muitos aqui acompanham você já há mais de 10 anos, talvez 15 anos, né? Como é que é esse relacionamento, principalmente no ensaio, né? Assim, ensaia uma, duas vezes por semana, tem aquela sintonia no olhar? A gente ensaia pouco. A gente ensaia porque nós temos vários tipos de shows que a gente se apresenta. Pode ser um exemplo, pelo projeto, a gente tem disco de rock, tem disco de valsa, de frevo, tudo, mas a gente trabalha nessa formação mais com Axé Music. E há um facilitador muito grande, que é o fato de eu ser músico também, eu sou instrumentista, então o diálogo fica mais fácil com todos os músicos, além de eu ser um cara legal pra caramba, entendeu? Então dá tudo certo. Não é, não? Quem disser que não vai ser despedido, certo? São músicos maravilhosos, falando sério agora. Todo mundo é bem experimentado, nós temos artistas aqui, entendeu? Tocando. Então, são pessoas que se entregaram à música, então são verdadeiros maestros.
Nos ensaios, claro que tem aquela que vocês tocam sempre, assim como tem a música mais tocada, né? Eu acho que nem só no ensaio, mas no show também. Quer ver? Haja amor. Um, dois, três, vá! Eu queria ser uma abelha pra pousar na sua flor. Haja amor, haja amor. Fazer zum-zum na cama e gemer sem sentir dor. Haja amor, haja amor. Na colmeia dos teus sonhos quero ser teu cantador. Haja amor, haja amor. Pois bater é bater e cantador é cantador. Haja amor, haja amor. Haja amor pra plantar. Haja amor pra sorrir. Haja amor pra viver. Haja amor, seja flor, anjo do céu. Eu queria ser uma abelha pra pousar na sua flor. Haja amor, haja amor. Fazer zum-zum na cama e gemer sem sentir dor. Haja amor, haja amor. Na colmeia dos teus sonhos quero ser teu cantador. Haja amor, haja amor. Pois bater é bater e cantador é cantador. Haja amor, haja amor. Haja amor pra crescer. Haja amor pra subir. Haja amor pra vencer. Haja amor, seja flor, anjo do céu. Eu queria ser uma abelha pra pousar na sua flor. Haja amor, haja amor. Fazer zum-zum na cama e gemer sem sentir dor. Haja amor, haja amor. Na colmeia dos teus sonhos quero ser teu cantador. Haja amor, haja amor. Pois bater é bater e cantador é cantador. Haja amor, haja amor. Poder te dar uma picada e sentir. Você tem essa facilidade de compor, né? Todo dia você senta e compõe. Basicamente, sim, porque é um projeto. Eu estou fazendo um projeto de lançar um disco por mês já há mais de 6 anos, se não me engano. E desde 2010, 8 anos já, é, né? 8 anos. Então, são 85 discos lançados até agora, com 850 canções inéditas. É mais de você se divertir junto com a canção e colocar o sentimento no instrumento. E falando de música, de composição, o que, que não pode faltar assim, no seu repertório? Essas pessoas, quando lembram da Axé Music, lembram muito de Fricote, porque a música é emblemática, né? Negra do Cabeludo, essa canção, marcou muito para o movimento. Mas tem uma canção que foi a canção que deu nome ao disco. Então, que é uma música muito, para mim, é tão importante. Quero quanto... sentir essa magia. Sente o som, exato. Começa de novo, o tom não tá certo. Pra isso é que serve o ensaio. Pra depois você sentir o som. Serpente de emoção, visão.
seque logo meu pranto, acorde no meu canto, faça de mim uma estrela brilhar, faça de mim uma estrela brilhar. Comprei uma variante, a nega vendeu. Eu fiz um amor que a nega não morreu. Quer que essa nega quer? Escolhi uma parada e a nega matou. Quer que essa nega quer? Eu levantei um mulher, a nega de novo. Quer que essa nega quer? Assim já é demais. Se fica assim, a nega. Assim já é demais. Se fica assim, a nega. Ela me bate, vestir da minha ama, faz trama na cama, deixa suado. Assim já é demais. Se fica assim, a nega. Assim já é demais. Se fica assim, a nega. Ela me bate, vestir da minha ama, faz trama na cama, deixa suado. Eu percebi que você olha muito pro baterista ali. Pra... Motor, essa, o coração, o coração de qualquer banda, com certeza, é a bateria. Quem segura, quem amarra, vamos dizer, todos os instrumentos, né? Principalmente quando a gente não usa sampler, que no caso, ele segura mais a música porque fica com um metrônomo para todo mundo escutar. Aqui não, é livre, a música tá pulsando realmente. Então ele é responsável por isso aí. Tem noção de quantas músicas? Eu acho que gravadas eu devo ter mais de 1.100 músicas. Agora, tem aquela música que você faz pensando que vai ser um sucesso? Ou a música que você fez, achou que não ia dar em nada e estourou? Tem uma canção que me surpreendeu, porque ela, de uma certa forma, destoa um pouco do disco, entendeu? Que a canção É Tão Bom, que Caetano gravou comigo, que é como se fosse uma mistura de bossa com salsa. E deu certo, as pessoas passaram a curtir. E qualquer espaço onde eu toque essa música, seja no trio elétrico ou no teatro, as pessoas se divertem da mesma forma. Se sente em total realeza com a natureza e o amor. É tão bom quando cicatriza uma ferida, abrindo as portas da vida pro beija-flor te beijar. É tão bom quando a gente tem fé e acredita. Existe
existe uma vida bonita como quem cultiva uma flor. É tão bom não se desesperar com besteiras, nem levar a sério as asneiras que algum ser humano tramou. É tão bom ir colando os pedaços da vida e sentir toda a ira incontida que tem em queimar todo ser. E esquecer toda a mágoa que molhou teus olhos. Sabe quem no fundo unicórnios, pavões e mistérios no ser. Ah, é tão bom. La la ya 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 la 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 ya la la ya la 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 ya la la ya. É tão bom ir colando os pedaços da vida e sentir toda a ira incontida que tem em queimar todo ser. E esquecer toda a mágoa que molhou teus olhos. Sabe quem no fundo unicórnios, pavões e mistérios do ser. Ah, é tão bom. Fala em música do verão. Você costuma trabalhar uma música para ser aquela música do verão? Não, não, porque o projeto nem cabe isso. É muito rápido, é um disco por mês. E assim que acaba, ele está lá para quem quiser curtir. Mas a bola da vez sempre é o disco que está. Mas eu tenho, todo mês de fevereiro, eu lanço um disco de axé music, que tem uma música que eu acho super dançante, que as galeras ouvindo vai dançar com certeza. Malê no Mali. E eu vou dançar também. Vamos lá, sente som. Gostosa de dançar, e eu peguei a pesca ali, já até peguei um pouquinho da letra.
trazendo essa música é manter vivo o axé que tanto se falou nos últimos anos, que estava esquecido, que estava acabando, mas não tem isso, né? Não, de forma nenhuma. Ninguém se mantém no topo eternamente. A vida é um ciclo. Axé Music não é um estilo de música como é o samba, como é o rock. Axé Music é um movimento, é uma forma de se fazer canção. Então você vai com pequenas porções de cada estilo, você cria uma forma de se fazer música diferente. Tá parecendo cinema e o problema começa aí. Quem tá fora quer entrar, quem tá dentro quer sair. Quem tá fora quer entrar, quem tá dentro quer sair. Comprei uma variante, a nega vendeu. Quer essa nega quer? Eu fiz um amor que a nega não morreu. Quer essa nega quer? Escolhi uma parada e a nega matou. Quer essa nega quer? Eu levantei um mulher nega de novo. Quer essa nega quer? Assim já é demais. Se fica assim, a nega. Assim já é demais. Percebi que você olha muito pro baterista ali. O motor, o coração de qualquer banda, com certeza, é a bateria. Quem segura, quem amarra, vamos dizer, todos os instrumentos, né? Principalmente quando a gente não usa sampler, que no caso, ele segura mais a música porque fica com um metrônomo para todo mundo escutar. Aqui não, é livre, a música tá pulsando realmente. Então ele é responsável por isso aí. Tem noção de quantas músicas? Eu acho que gravadas eu devo ter mais de 1.100 músicas. Agora, tem aquela música que você faz pensando que vai ser um sucesso? Ou a música que você fez, achou que não ia dar em nada e estourou? Tem uma canção que me surpreendeu, porque ela, de uma certa forma, destoa um pouco do disco, entendeu? Que a canção É Tão Bom, que Caetano gravou comigo, que é como se fosse uma mistura de bossa com salsa. E deu certo, as pessoas passaram a curtir. E qualquer espaço onde eu toco essa música, seja num trio elétrico ou num teatro, as pessoas se divertem da mesma forma. Yeah.
É tão bom quando a gente se entrega à beleza, se sente em total realeza com a natureza e o amor. É tão bom quando cicatriza uma ferida, abrindo as portas da vida pro beija-flor te beijar. Tem fé e acredita que existe uma vida bonita como quem cultiva uma flor. É tão bom não se desesperar com besteiras, nem levar a sério as asneiras que algum ser humano tramou. É tão bom ir colando os pedaços da vida e sentir toda a ira incontida que tem em queimar todo ser. Esquecer toda a mágoa que molhou teus olhos. Sabe quem no fundo unicórnios, pavões e mistérios. Não sei, ah, é tão bom. La la ya, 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 la la ya. La la ya, la la ya, la la ya, la la ya, la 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 ya, la la ya, la la ya, la la ya. É tão bom ir colando os pedaços da vida e sentir toda a ira incontida que tem em queimar todo ser. E esquecer toda a mágoa que molhou teus olhos. Sabe quem no fundo unicórnios, pavões e mistérios do ser. Fala em música do verão. Você costuma trabalhar uma música para ser aquela música do verão? Não, porque o projeto nem cabe isso. É muito rápido, é um disco por mês. E assim que acaba, ele está lá para quem quiser curtir. Mas a bola da vez sempre é o disco que está. Mas eu tenho, todo mês de fevereiro, eu lanço um disco de axé music, que tem uma música que eu acho super dançante, que as galera ouvindo vai dançar com certeza. Malê no Mali. E eu vou dançar também. Vamos lá, sente som. Saravá, Mojubá, é da lá, é do bom.
Saravá no jubá, é da mata, é do bom. Essa é gostosa de dançar e eu peguei a pesca ali, já até peguei um pouquinho da letra. Trazendo essa música é manter vivo o axé que tanto se falou nos últimos anos, que estava esquecido, que estava acabando, mas não tem isso, né? Não, de forma nenhuma. Ninguém se mantém no topo eternamente. A vida é um ciclo. Axé Music não é um estilo de música como é o samba, como é o rock. Axé Music é um movimento, é uma forma de se fazer canção. Então você vai com pequenas porções de cada estilo, você cria uma forma de se fazer música diferente. Tá parecendo cinema e o problema começa aí. Quem tá fora quer entrar, quem tá dentro quer sair. Quem tá fora quer entrar, quem tá dentro quer sair.